Nas planícies poeirentas de Dodge City, onde o sol escaldante batia como um martelo em ferro quente, o homem conhecido como Jack Sem Sombra, Harlan, surgiu do nada, como uma miragem que se materializava em carne e osso. Era 1873, e a cidade fervilhava com o cheiro de uísque derramado, couro suado e pólvora fresca. Jack não era alto nem imponente, magro como um galho seco, com olhos cinzentos que pareciam perfurar a alma de quem ousasse encará-los. Mas o que o tornava lendário não era sua aparência, e sim a ausência gritante de sua sombra. Sob o sol impiedoso do Kansas, enquanto cowboys e xerifes projetavam silhuetas longas e trêmulas no chão rachado, Jack caminhava como um fantasma diurno, sem rastro negro aos seus pés. Os murmúrios começaram logo na primeira tarde em que ele pisou no salão Long Branch, pedindo uma dose de bourbon com a voz rouca de quem engolira areia por anos. Ninguém sabia de onde ele viera. Alguns diziam que era um fantasma de algum forte esquecido nas guerras índias. Outros que era um desertor confederado amaldiçoado por bruxas Cajun. Mas a verdade, sussurrada apenas nos cantos escuros das noites insones, era mais sombria. Jack fora um jogador comum, um vigarista de cartas que rodava os rios Missouri e Arkansas, apostando moedas sujas e sonhos vazios. Em uma noite chuvosa de 1869, em um porão úmido de Abilene, ele se sentara à mesa com 3 mineiros bêbados e um estranho de chapéu preto, olhos como carvões ardentes. O jogo era pôquer, 5 cartas, apostas que escalavam como o nível do rio em cheia. Jack tinha uma mão ruim, par de setes, mas blefava com a frieza de um cão de caça. O estranho, que se chamava apenas o Diabo, entre risos nervosos, igualou a aposta com um sorriso que cheirava a enxofre. "Eu aposto minha alma", disse Jack, as palavras escapando como um desafio ao destino. Os mineiros congelaram, copos a meio caminho da boca. O Diabo inclinou a cabeça, o chapéu sombreando seu rosto como uma mortalha. "Aceito, mas se eu ganhar, você me serve por 7 anos, sem sombra ao sol, para que todos saibam quem é o dono da sua luz." As cartas foram viradas. O Diabo tinha um full house, ases sobre reis. Jack riu, amargo, e bebeu o resto do uísque. Naquela noite, ao sair do porão, o sol nascente não mais o tocou com sua marca escura. Sua sombra se dissolvera como fumaça, levada pelo vento sul. Os 7 anos começaram devagar. Jack ergueu-se como pistoleiro, contratado por ranchers para caçar ladrões de gado e por saloons para intimidar devedores. Sua fama cresceu com a poeira que ele chutava. No primeiro duelo, foi contra Tom, o touro, Riley, um brutamontes de 120 quilos que matara 10 homens em duelos justos. Eles se posicionaram na rua principal de Dodge, o sol no zênite, o ar tremendo de calor. A multidão formou um semicírculo, sussurrando sobre o homem sem sombra. Riley sacou primeiro, o revólver Colt cuspindo chumbo com um rugido. A bala rasgou o ar onde a cabeça de Jack estivera um instante antes. Jack nem piscou. Seu disparo veio como um sussurro, acertando-me o coração de Riley antes que o eco do primeiro tiro morresse. "Ele nem tem sombra para se esconder", cuspiu um espectador. Mas os outros viram o impossível. Jack se movia como se o tempo se dobrasse ao seu redor, prevendo o chumbo inimigo como um corvo pressagiando a morte. Duelo após duelo, a lenda se espalhou como fogo em palha seca. Em Wichita, enfrentou os irmãos Dalton, 3 atiradores que dançavam com as armas como serpentes. Sob o sol de meio-dia, sem sombra para atraí-lo, Jack girou seu peacemaker e derrubou os 3 em sequência, as balas traçando linhas invisíveis que pareciam guiadas por mãos infernais. O diabo mira por ele. Juravam os sobreviventes, vendendo a história em tabernas de St. Louis a Santa Fé.
Mulheres o temiam e o desejavam. Uma saloon girl chamada Lila o beijou uma vez, sob as estrelas, sussurrando: "Você é frio como a morte, Jack, mas queima como o inferno." Ele a deixou na manhã seguinte, sem uma palavra, porque o toque humano era um lembrete do preço que pagara. Os anos rolaram como rodas de diligência, e Jack acumulou cicatrizes invisíveis. Matou bandidos em canyons ecoantes, vingou um xerife em uma emboscada sob o sol poente, e até enfrentou um xamã navajo que invocara espíritos para roubar sua ausência. Cada vitória o isolava mais. Os homens o evitavam, as mulheres o olhavam de longe e as crianças apontavam, gritando: "Fantasma, fantasma sem pé." Mas o diabo cobrava seu quinhão. À noite, em sonhos febris, Jack via cartas voando como corvos e acordava com o cheiro de enxofre nas narinas. Ele bebia para esquecer, apostava para lembrar e atirava para sobreviver. Em 1876, o clímax veio com o duelo que abalaria Dodge para sempre. Era contra Elias Serpente Crow, um assassino profissional de olhos verdes e mãos rápidas como o vento. Crow chegara à cidade caçando lendas, e Jack era a maior de todas. Os dois marcaram o confronto para o meio-dia, na Praça Poeirenta, em frente à igreja metodista, onde o sino badalava como um aviso. A multidão se aglomerou. Fazendeiros, prostitutas, o próprio prefeito com seu colete engomado. O sol ardia impiedoso, estendendo sombras longas de todos, menos de Jack. Ele parou no centro da rua, chapéu baixo, casaco de couro aberto revelando o coldre gasto. Crow, do outro lado, sorriu, cuspindo tabaco. "Ouvi dizer que você não tem alma, Harlan. Vamos ver se isso te salva do meu chumbo." O juiz gritou: "Agora!" E o mundo explodiu em fumaça e trovão. Crow era rápido, mais rápido que um coiote em fuga. Sua bala zumbiu, roçando a orelha de Jack e estilhaçando uma janela atrás dele. A multidão ofegou, mas Jack, sem sombra para ancorá-lo ao chão mortal, moveu-se como uma brisa maligna. Seu revólver ergueu-se e cuspiu morte, o tiro ecoando como o riso do diabo. A bala perfurou o ombro de Crow, girando-o, e antes que o homem pudesse revidar, o segundo disparo de Jack o derrubou de joelhos, sangue jorrando na poeira. Crow rastejou, xingando: "Maldito, sem alma", e caiu inerte. A multidão explodiu em vivas e sussurros, mas Jack não se moveu. Ele guardou a arma devagar, sentindo o peso dos olhos sobre si. O sol, agora inclinando-se para o oeste, tingia o céu de laranja e púrpura. 7 anos haviam se passado, desde aquela mesa em Abilene. 7 verões sem sombra, 7 invernos com o frio do vazio. Ele caminhou para fora da praça, ignorando os chapéus erguidos em saudação. No horizonte, o sol mergulhava como uma moeda de ouro em um poço sem fundo. Jack parou na saída da cidade, onde a estrada de terra se perdia nas pradarias infinitas. O ar esfriou, e pela primeira vez em anos, ele sentiu um arrepio que não era de poeira. "Veio buscar, diabo?" murmurou para o vento. Não houve resposta, apenas o silêncio das planícies. O disco solar tocou o horizonte, e Jack sentiu o puxão, como ganchos invisíveis cravados em sua carne. Seus pés se ergueram do chão, devagar no início, como se o ar o envolvesse em asas de couro. Ele não lutou. Ergueu o queixo, olhando para o céu que escurecia. A multidão, vendo de longe, jurou que ele se dissolveu em névoa, levado pelo crepúsculo. Alguns viram uma sombra finalmente se formar sob ele, negra e faminta, engolindo-o inteiro. Outros, mais práticos, disseram que ele fugira a cavalo para o sul, deixando a lenda para trás. Dodge City nunca mais foi a mesma. O Saloon Long Branch pendurou um quadro borrado de Jack atrás do balcão. E os duelos diminuíram, como se o medo dele tivesse limpado a cidade de sua selvageria. Anos depois,
Pioneiros juravam ver um vulto sem sombra vagando nas noites de lua cheia, apostando cartas com viajantes incautos. Mas Jack Harlan, o pistoleiro sem sombra, havia partido com o sol poente, sua dívida quitada, sua lenda eterna como o deserto que o engolira.